meninas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai jogar 99 noites na floresta. Mas antes eu tenho uma pessoa muito especial. É o meu irmão. Vem cá, Lô. Dá um oi aí pra galera. Oi, gente. Aqui, ó. Oi. Ele é meu irmão, gente, e hoje ele vai jogar com a gente, tá? Então, vamos para o jogo, né, Lô? Sim. Bom, gente, já estou aqui, né? Já estou aqui no 99 Noites na Floresta. Meu irmão, como vocês estão vendo, esse aqui é o meu irmão. Vem cá, Lu, vem cá aqui, ó. Vou botar aqui pra nós, tá? De 2. Entra. Isso, agora é só esperar o tempo, né, gente? Então, a gente, ó, já entramos aqui. Ai, gente. Agora eu vou jogar com o meu irmão. Ai. Agora, vamos tentar zerar pra galera, né, gente? Né, Lu? Vamos lá, parece que é alguma atualização nova, né, Lu? Eu pego mais comida inteira. Tá, então eu pego as árvores, tá? Lô, se tu achar pé de coelho pra nós dois, aí tu pega, bota ali na fogueira. 2 pés? Tá bom. 2 pés. Daí eu Ó, eu vou quebrar aqui e eu não vou botar agora. Eu não vou botar agora no fogo, tá, Lô? Eu vou botar ali no lado, sabe aquele jeitinho lá que a gente faz, sabe? Tá. Sabe? Não veio. O pé de coelho agora. E deixa o like. Né? Ah, tá. Agora, gente, eu vou construir depois, né, o mapa. Lô, se tu achar pé de coelho, tu bota aí, tá? Tá, mas... Deixa eu ver... Tá. Opa. Deixa eu plantar essa árvore aqui. Você tá, eu plantei. Aí agora eu vou quebrar essas 3 árvores. Veio o pé de coelho. Infelizmente. Meu Deus. Ó, eu vou quebrar essas 3 árvores e vou pegar tudo junto depois. Boa. Acho que eu vou ter que levar daqui a pouco. Eu vou ter que levar um por um, né? Um saco por um. E daí? Ó, vamos lá. E depois daí? Aí depois eu vou botar ali. Daí quando tiver anoitecendo eu vou encher a fogueira, né? Eu vou crescer a fogueira. Ó, agora eu venho. Pego tudo aqui. Opa, aqui. É como se fosse madeira infinita, né? Ó. Que a gente planta, né? Ô, gente, eu não tô fazendo plantar. Agora foi. Veio o pé, não veio o pé de novo, Laura. Ué, que estranho. Até agora não veio o pé. Tem certeza? Eu tenho certeza absoluta do certeza, Laura. Vou quebrar todas essas árvores que estão aqui pra ficar bem. Eu acho que agora vem um pé de coelho, Lu. Não veio. Olha o seu rosto ali, Lu. Eita. Não bota tanto dedo aí na tela. Mas eu não botei. No machado bom eu botei. Pega bastante. O machado. Nem tem baú aqui quando a gente... Tá reiniciando ainda. Bugou aqui, ó, gente. Bugou aqui, ó. É só tu sair daí, minha filha. Não, é que bugou ali, ó. Ou tem que crescer a fogueira, não sei. Bugou ali, gente. Volta aqui. A gente tá se aproximando. Mas o cervo não ataca, eu acho. Eu também acho. Aqui, deixa eu plantar. Cadê? Opa, eu esqueci que não tem como, né? Palavra. Tá, por favor. Não, ele não vai atacar. Mas não tem mais coelho nesse mapa. Tá, agora a gente vai ficar no escuro. Laura. Imagina, ele vem assim, né? Laura. Ó, não tem mais coelho? Mas foi muito pouco que tu pegou, não tem tanta comida aí. Mas foi o meu mar. Olha. Tá, não bota nada aí no fogo, É o Lô. meu máximo que eu... Ele só tá olhando o que a gente tá fazendo mais. Mas que cagaço. Olha ele, tem medo. Vem cá. E se a gente fazer agora um desafio sem crescer a fogueira? Boa, Laura. Mas a gente não vai sobreviver. Boa. Mas será que os cultistas conseguem... Como é que eu posso dizer? Entrar? Isso a gente vai fazer um vídeo, né? A gente vai fazer um desafio sem crescer a fogueira, né? Ai, meu Deus. A gente vai ter que sobreviver, tá, gente? Mas esse daqui a gente não vai fazer, né? Vamos fazer no próximo vídeo. Tá.
Tá, vamos lá. Eu vou aqui, ó. Ah, tá. Cresci a fogueira, alô. Agora eu venho e eu vou construir Eu tô precisando Construir o mapa. de bicho mole agora. De o quê? De bicho mole. Mole? Sim, ué. Como assim? Ué, carne de coelho é mole? Ai, meu Deus, gente. Mas Este, meu irmão, ó, a fogueira já tá quase extinta. Oi, tão miserável. Dá licença, por favor. Meu irmão. Que eu Será que a gente... preciso de... Oxi, olha aquilo! O que que tem? O que é Oxi. isso? O que é isso, gente? Isso é da manga, eu acho. Quer dizer, Gente, o que é isso? é uma vara de pescar, eu acho. Isso é a fogueira? Ah, eu tô... Não entendi, gente. Só vai Não e entendi. pega a tua parte, Laura. Pelo amor de Deus, eu tô aqui te esperando. Tá bom, Lu. Querendo ir lá pegar. O comerciante de pênis chegou hoje, Lu. E o que a gente... A gente não tem o pé de coelho. É isso que eu tô tentando achar. Pega um pé de coelho aí, Lu. Não veio pé. Oh, meu Deus do céu, gente. Mas que coisa, né, Laura? Então. A fogueira, ela Meu vai Deus. apagar ou não? Vai. A fogueira está quase extinta. Mas eu Oh, meu Deus. preciso te matar, coelhinho. Tá bom? É, mata o coelhinho aí. Desculpa, Oxi. tu Ah, é tá. muito burro, coelhinho. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus, não vai passar. Cresce a fogueira, gente. Vai no... Um pé. Bom, gente, vamos finalizar o jogo por aqui. E deixa o seu like. E